Olá, eu sou o Laudir Miguel Piccoli, presidente da 25ª Expobento, que acontece de 4 a 14 de junho em todos os finais de semana e mais durante a semana. Horário das 10 horas da manhã às 22h30, em feriados e finais de semana, e dias de semana das 18 horas às 22h30. É uma enorme satisfação dar uma entrevista, mostrar esse público que está entrando na feira. São mais de 190 mil pessoas que ao longo de 11 dias visitam a maior feira multissetorial do Brasil. Entramos com um projeto que o tema é Bento Gonçalves, pela Pipa Pórtico, que é o hall de entrada. Seguindo, temos um projeto da indústria, que vende desde um aquecedor, e assim vai para o mobiliário, que temos muitos produtos que acabam fazendo com que o visitante ele consiga satisfazer a sua necessidade em compras pela feira, ser uma feira de negócios, que na Expobento você vem e tem tudo para você. Temos o Salão do Imóvel, que tem a diversidade, você pode comprar um apartamento, logo em seguida você surgirá a necessidade de colocar o carro na garagem do seu empreendimento. Temos aqui o Salão do Automóvel, poderá adquirir carros nacionais e importados e assim por diante. Temos a gastronomia muito farta, que ela contempla o restaurante fechado, é um restaurante fino. Nós trabalhamos com muitas vinícolas, estandes de boas vinícolas. Agroindústria familiar, são 40 espaços que fazem com que a gente volta no tempo, é o agricultor familiar, parceria com o governo do estado e a prefeitura municipal, que eles vêm gratuitamente vender o seu produto. Temos o Mês ao Vivo Serra Gaúcha, que veio para ajudar a ensinar o nosso visitante. A Expobento é a feira da família, tem tudo para você. A Expobento tem a área do vestuário, a sua esposa pode fazer as suas compras, e a criança com a recreação infantil, com toda a segurança possível, com workshops de profissionais que acabam ensinando os salões de beleza, dando treinamento para aprimorar o seu negócio. Para maiores informações da Expobento, acesse nosso site www.expobento.com.br. Também não podemos deixar de agradecer os nossos patrocinadores, que eles ajudaram a viabilizar esse grande projeto, Prefeitura Municipal de Bento Gonçalves. Agradecemos a todos os visitantes que vieram até hoje e mais o restante dos milhares de visitantes que virão até o dia 14. O nosso muito obrigado.